Oi, pessoal, a gente está aqui para mais uma aula de quinta-feira. O tema de hoje é o mercado de alto, então a gente vai falar um pouquinho sobre os dados de mercado desse público específico. Então, quem já assistiu alguma aula nossa sobre os verticais, hoje é o dia da gente satisfazer um pouquinho a curiosidade dos homens. A gente, depois dos dados de mercado, a gente vai falar um pouquinho sobre as estratégias dentro da conta do AdWords e otimização. Então, começando a nossa aula, a gente vai falar um pouquinho sobre os dados de mercado, que é sempre legal você contextualizar o seu cliente em relação ao mercado que ele atua, tá? Então, hoje a gente sabe que 120 milhões de brasileiros estão conectados à internet. E a gente já vem falando em algumas aulas que a maioria deles são conectados por mais de uma tela e isso dá mais ou menos 40 milhões de brasileiros. Então, entre pessoas que estão conectadas à internet e que também usam mais de uma tela, além de outros tipos de mídia, mais ou menos 40 milhões de brasileiros. Falando sobre o mercado de alto e especificamente, 79% dos compradores desse tipo de negócio, eles acessam a internet para saber mais informações sobre carros ou peças desse tipo de negócio. Comparando com os dados de 2009, 93% dos compradores, eles acabam indo em meios digitais para saber mais informações sobre o mercado de alto. Não só sobre carros ou marcas específicas, mas também sobre peças ou algum outro tipo de acessório para esse tipo de negócio, tá? Então, cada vez mais, o comprador ele está indo para a concessionária, ele está indo escolher o carro que ele vai comprar ou o tipo de acessório, ele está indo mais preparado, porque antes ele tem feito pesquisas mais objetivas e específicas e aí ele já chega super decidido na hora de efetuar a compra, tá? A gente sabe que em 2014 teve um aumento de 25% no aumento de buscas sobre automóveis comparado a 2012. Então, o que a gente sabe disso? Que hoje em dia as pessoas têm ido cada vez menos direto na concessionária e elas estão pesquisando mais na internet antes mesmo de ir lá conhecer e fazer o test drive e de olhar o carro ao vivo e a cores, tá? Olhando também um pouquinho sobre a importância dos compradores de carros nesse meio digital, a gente sabe que 93% usam fontes digitais para saber mais informações sobre o mercado. Além disso, 77% usam sites de busca para poder fazer pesquisas sobre assuntos do mercado de alto, tá? Então é um volume muito grande comparando o número de pessoas que têm conectadas no Brasil todo. Além disso, 69% assistem vídeos para conhecer a marca e até descobrir um pouquinho mais sobre os modelos e algum tipo de avaliação sobre um modelo de carro ou uma marca específica. Então hoje, o consumidor desse mercado, ele está muito mais preparado porque ele quer informações, ele quer que não só veja ou um site ou um anúncio, ele também está indo através dos vídeos saber mais detalhes ou até avaliações de outros consumidores desse mercado. 63% tentam contactar a concessionária através de e-mails online antes mesmo da visita pessoal. Então isso quer dizer que antes mesmo de ir na concessionária ver o carro, ou ele entra em contato através de e-mail ou até por uma página de formulário do site da concessionária, às vezes para saber se tem um modelo de carro numa cor específica, algumas informações sobre o modelo que ele está buscando, ou então até mesmo sobre uma peça. Então pensem que hoje a dinâmica do perfil do comprador do mercado de alto na internet é muito grande. Ele não deixa de ir na concessionária, mas antes ele faz uma pesquisa muito grande na internet. E 22%, isso é um dado muito legal que eu fiquei muito surpresa, acabam agendando test drive online. Então, se você tem um cliente que tem esse mercado, estimule o seu cliente na página do site dele, se ele tiver uma concessionária, colocar alguma parte em que o usuário ele consegue fazer o agendamento do test drive online. E aí, no finalzinho, a gente tem 70% dos usuários do mercado de alto, eles disseram pra gente, através de algumas pesquisas, que eles gostariam de ser contactados pela marca, ou pela concessionária, ou então pelo fabricante do produto ou do acessório através de e-mails online, tá? Ou por e-mail, ou de repente informações de uma rede social. Então a gente sabe que hoje em dia a dinâmica tá muito grande ali na internet, então você do mercado de alto não pode deixar de estar presente aqui. E a gente sabe que o perfil do comprador de alto, até brincando um pouquinho com o nosso hangout sobre o mercado de beleza, são 68%, a maioria homens,
da classe A e B, né, 71%, e entre 25 e 44 anos. Então, mais ou menos assim, a faixa etária que a pessoa já começa a dirigir, a poder comprar um carro, ou então alguns acessórios, e também aquelas pessoas que já têm filhos e tudo mais. Então, a gente sabe que é um mercado que a grande maioria é composta por homens, mas não tirando as mulheres, que além de maquiagem, a gente gosta de carro também, né, pessoal? Então, a gente vai falar agora um pouquinho que, apesar de toda essa importância do mercado digital para o mercado de auto, esse mercado é um pouquinho mais específico, porque você não pode deixar só a sua marca ou só o anúncio do seu produto no mercado digital. Tem que ser sempre aquela ação em conjunto, aquela ação combinada. Por quê? A gente sabe que, mesmo usando a internet quase que o dia inteiro, o usuário, ele assiste muita TV, ele vê um vídeo ou ele escuta uma rádio, ele às vezes acessa um blog. Então, você ter ações compartilhadas entre a internet e os outros meios conservadores de publicidade, ele traz muito resultado para o mercado de auto, tá? Pensa você naquela propaganda ou naquele anúncio da TV no intervalo da novela, sua mulher está vendo a novela e aí você está vendo junto com ela e vê aquela propaganda no meio falando sobre um carro, ou então com uma música chamativa, ou então alguma cena do cotidiano, isso acaba te identificando, e aí é esse momento que depois você vai na internet para saber mais informações sobre essa montadora, ou sobre essa concessionária, ou até mesmo sobre esse modelo de carro. E a gente sabe que acaba que a decisão de compra, a decisão na compra de um carro ou de um acessório, acaba acontecendo em várias etapas no meio digital, feito online. Então, antes mesmo de efetuar a compra offline, o usuário tem indo muito na internet para conseguir pegar o máximo de informações sobre esse tipo de negócio e para efetuar a compra offline, tá? Porque ele precisa fazer o test drive ou então ir lá buscar o produto na concessionária. A gente sabe que hoje em dia tem muitos sites, tem muitos e-commerce que fazem venda de produtos ou acessórios voltados para o mercado de auto, mas a gente sabe que também a grande maioria ainda é em loja física, tá? E, além disso, hoje em dia a gente sabe que os concorrentes, que até fazendo uma analogia com a nossa aula lá do mercado de beleza, a gente sabe que os concorrentes, eles usam muito a marca na hora de fazer concorrência nas páginas de busca sobre o mercado de auto. Então, a gente sabe que às vezes uma mesma concessionária, ela pode vender vários carros usados de montadoras diferentes, ou então uma montadora usa a palavra-chave de outra montadora para ser um pouquinho mais competitiva no leilão do AdWords. Então, o que você tem que fazer é uma parte de estratégia e estrutura da sua conta, tentando identificar o que é mais forte, o que é mais fraco em relação a palavras-chave ou genéricas, ou sobre marca, ou sobre tipo de carro. Mais pra frente a gente vai falar um pouquinho sobre isso, tá? E aí então, agora a gente chegou à nossa parte de estratégias dentro do AdWords, que a gente vai falar um pouquinho como que você pega todos esses dados de mercado e transforma numa boa estratégia para sua campanha. Então, falando um pouquinho do perfil do usuário, a gente sabe que os usuários do mercado de auto, eles são ou usuários que fazem uma compra programada ou uma compra emergencial. O que que significaria isso? A compra programada talvez seja o próprio carro, ou uma troca de carro, ou querendo ver um novo modelo. Então, a pessoa, ela vai buscar mais informações antes de efetuar essa compra, pode ser online ou offline. Duvido muito que alguém já tenha comprado um carro online. E a compra emergencial é, de repente, se furou um pneu, ou então aconteceu alguma coisa no seu carro, queimou o som, ou alguma coisa que você precisa substituir e que você precisa fazer uma compra emergencial, que você não estava se programando para isso. Então, a gente sabe que o perfil do usuário nesse tipo de mercado se divide em programado e emergencial, tá bom? Falando desse perfil do usuário, a gente sabe que existe mais ou menos uma etapa até ele concluir efetivamente a compra do produto, pode ser offline ou online. Então, primeiro, ele precisa ter um estímulo para saber mais informações sobre aquela marca, ou sobre aquele produto, ou sobre aquele acessório, tá? Então, é aquela parte que a gente fala que é muito importante você ter anúncios, ou mostrar a sua marca, você gerar uma demanda por pesquisa em outros meios de comunicação, nos meios de marketing mais conservadores. Então, às vezes um anúncio de TV, que você não consegue mostrar muito do seu produto num grande espaço de tempo, você primeiro estimula o usuário para depois ele ir na internet e ir lá e saber mais informações sobre a sua marca, ou sobre o seu modelo de carro, sobre o seu produto ou acessório.
E aí depois chega o momento zero da verdade que vocês já ouviram falar aqui na nossa aula de quinta-feira. Então é um momento em que você pega essas informações e você complementa aqueles dados que o usuário viu lá na hora que ele estava fazendo, olhando o seu anúncio num jornal, numa revista ou numa TV. E depois tem o primeiro momento da verdade, que é a hora que ele vai fazer mais pesquisas específicas sobre esse tipo de negócio, tá? E no final tem o segundo momento da verdade, que é a hora que ele vai fazer, é a hora da decisão. Então é super importante você entender todas as etapas da compra, da decisão do usuário na hora de comprar um carro, um acessório ou saber mais sobre a marca, até para você saber que linguagem usar em cada uma das etapas. No começo é sempre um estímulo e pensa que no final, o momento da decisão, se ele tiver em dúvida ou com concorrência entre um modelo ou um modelo da sua mesma montadora ou entre montadores, você tem que convencer ele com outro tipo de linguagem, mostrando para ele o que tem de bom e o que tem de ruim na outra, o que tem de bom na sua, tá? E qual é o diferencial do seu produto ou do seu carro ou da sua montadora. E aí é uma parte super importante que o conteúdo, tanto da parte do estímulo quanto da parte de você definir efetivamente se a pessoa vai comprar com você ou não, é estimular através de conteúdo. Então você precisa inspirar o seu usuário com informações sobre a sua marca em escala. Então é anúncios de TV, é você fazer às vezes uma parceria com vídeos no YouTube, você colocar realmente anúncios na pesquisa em que qualquer pesquisa relacionada ao seu mercado o usuário consiga te ver. Você precisa também entreter o usuário, então pensa como seria chato se a pessoa só conseguisse achar o seu anúncio, independente se for um anúncio de texto, um anúncio de vídeo, um anúncio de imagem, quando ela só estivesse procurando algum termo específico. Então você fazer um vídeo, você mostrar informações sobre o seu produto, sobre o seu acessório ou sobre o seu carro, é super importante, ainda mais que é um momento de decisão que às vezes a pessoa ela vai ter um período muito grande para escolher e ela realmente vai em vários meios para conseguir mais informações sobre isso. E no final, educar. Então, são conteúdos para você tirar dúvidas ou então detalhar algum tipo de marca ou produto. Então, pensando nessas etapas, acredito que a gente já consegue montar uma estratégia dentro da conta do AdWords, não é? Então, agora a gente vai botar a mão na massa e a gente vai dar algumas dicas sobre como que você pode estruturar a sua campanha do AdWords em relação ao mercado de alto. Nossa primeira dica é em relação à rede de pesquisa. Então é super importante na hora que você for segmentar a sua campanha ou em várias campanhas ou em vários grupos de anúncio, você pensar em o que você vai usar. Ou você vai fazer sua campanha segmentada pela busca dos carros ou pela marca. Então, se você é uma concessionária que vende várias marcas diferentes, então vale a pena você separar os seus grupos de anúncios por marca. Se for uma montadora que tem vários tipos de modelos, vale a pena, de repente, você dividir os seus grupos de anúncios ou campanhas por modelos de carros, tá? E lembrando que é super importante que você tenha também a noção que palavras genéricas ou outras marcas ou até modelos específicos, eles têm uma competitividade maior e menor no leilão do AdWords. Então, de repente, se você está usando a palavra do seu concorrente, talvez vai ser muito mais competitivo do que você usar simplesmente uma palavra genérica carro de quatro lugares, tá? A gente também sabe que na rede de display é super importante mostrar anúncios que falem com um diferencial. Então, a gente sabe que a imagem ela tem um apelo muito grande. Então, fazer anúncios de imagem para você divulgar o seu produto, se tiver de repente o lançamento de um novo modelo, é super importante você criar essa demanda através dos anúncios de imagem usando a rede de display, tá? Então pensa que se o usuário ele não está interessado em comprar às vezes ou um acessório ou um trocar de carro e ele na rede de display do Google, em sites que tem tópicos que fazem parte do mercado de alto ou tem alguma coisa a ver com esse mercado de alto. Se a pessoa está navegando e vê um anúncio de imagem, de repente ela se interessa e vai querer saber mais sobre o seu produto ou sobre o seu modelo de carro. E aí que a gente vem para a segunda etapa, fazer uma campanha de vídeo. Então as campanhas de vídeo são importantes para educar e para você estimular o seu usuário. Então é super importante que você faça campanhas de vídeo deixando bem específico para que público você está oferecendo aquele modelo. Então se é um público jovem, se são famílias, ou se são mulheres solteiras, ou então homens,
pessoas que vão levar muitos amigos, esportistas. Então você tem que pensar em que público que você quer atingir para você conseguir mostrar um vídeo e estimular ele para até chegar à hora final do seu da compra, né? E por último, a gente vai sugerir fazer remarketing. O remarketing é legal porque, dependendo do seu tipo de negócio, você pode ter uma campanha que fale de produtos um pouquinho mais caros e pensa que você pode atingir esse usuário depois, num outro momento da vida dele. Pensando em você numa concessionária de um modelo de carro específico, é você mostrar para ele de novo que talvez, se ele tiver algum problema com aquele modelo, você oferece serviços de manutenção ou até mesmo acessórios originais para aquele carro. Então, o remarketing no mercado de auto, ele funciona pra caramba, porque você consegue mostrar para o usuário que efetuou a compra com você, que você ou às vezes tem produtos complementares àquilo que você comprou, ou então que você continua dando assistência para ele mesmo depois dele já ter efetuado a compra online ou offline, tá? Então, pessoal, essa foi a nossa aula do mercado de auto. A gente primeiro passou alguns dados de mercado, depois a gente falou um pouquinho sobre a estratégia que você pode adotar dentro da sua conta do AdWords, e no final a gente deu as nossas dicas de otimização para esse público. Se quiserem assistir mais algum treinamento lá na nossa página, é só acessar. Também, se tiverem qualquer dúvida sobre o mercado de auto, usem a hashtag SOSEdwards em qualquer rede social, que a gente está respondendo a pergunta de vocês. E vou pedir também para vocês responderem a nossa pesquisa, porque a opinião de vocês é super importante para a gente. Obrigada por estarem assistindo. Semana que vem a gente está de volta. E um ótimo dia para vocês. Tchau, tchau.